Salve, salve, galera da Clocks Games! Vamos ao nosso último episódio aqui, momentos finais aqui, nosso game Parasite Eve. Se inscreva aí, galera, que tem gameplay todos os dias aqui. Vamos lá, a Maia vai decolar e vamos ver o que vai acontecer. Galera, ative as notificações aí pra vocês não perderem nenhum episódio de nenhuma série no canal aqui. Vamos ver o que, que vai rolar aqui nessa cena aí, vamos acompanhar aí. Está à vista. Mudar para a formação 2. O quê? O que está vindo aqui? Desde a última batalha nós conseguimos antecipar esse ataque. Nós estamos posicionados assim por uma razão. O que quer dizer? Agiremos como seu escudo para que você sobreviva para atacar a criatura. O quê? Não, eu não vou fazer isso em sua... Estamos entrando no raio de alcance. Preparar para atacar. Tudo bem, por favor, afaste-se de mim agora. Nós não podemos abandonar nosso dever. Além do mais, já estamos dentro do raio de alcance. Isso é loucura! Desde a véspera de Natal, eu coloquei uma maldição no meu próprio corpo. Por que eu? Por que isso está acontecendo comigo? Eu não entendo. Mas eu não me importo mais. Porque, Eve, eu sou a única que pode destruí-la. De uma vez por todas. Maia, eu vou acabar com isso e deixá-la descansar em paz. Nós conseguimos! Muito bem, isso foi magnífico. Volte para a base, Aya. Não! Não acabou ainda! Aya, volte aqui agora! É perigoso demais continuar. Volte para a base agora, nós iremos! Mas... Ei, Aya, por favor, eu preciso te dar... Esqueça, ela já desligou.
Show de bola, galera. Caí de paraquedas aqui. Vou enfrentar um boss chamado Eve, mano. Ô, desgrameira, então foi você. Lá vem ela. Maia. Esse deve ser o nome da minha hospedeira. Deixe-me adivinhar. Ela era sua irmã? Você tem a habilidade de evoluir. Por que você escolhe o lado de uma espécie condenada? Os humanos não estão condenados. Se as minhas mitocôndrias têm a habilidade de evoluir, elas evoluirão para acabar com você. Adoro esse seu senso de humor, garoto. Porque é que os humanos matam? Por quê? Por quê? Os humanos matam outras criaturas e matam até mesmo a sua própria espécie. Nós temos nossas razões. E você certamente é uma razão boa o suficiente para matarmos. Ô, sinistra a frase dela aí. Show de bola, galera. Todos os organismos têm algo chamado de território. E esse território está protegido dos inimigos naturais. Mas até agora os humanos não tiveram tais inimigos naturais. Isso é o que lhes permitiu prosperar até esse ponto. Você deve pensar em suas prosperidades como história. Mas vocês estão errados. Nós, mitocôndrias, vivemos dentro dos seres humanos. E permitimos que vocês prosperassem. O quê? Nós, mitocôndrias, fizemos vocês criarem um ambiente perfeito para nós. Os humanos se apoiaram na civilização e perderam o contato com suas próprias habilidades físicas. Não consegue ver que esse é o cenário perfeito? O quê? Então você está dizendo que os humanos foram mantidos vivos para o bem das mitocôndrias? Vocês humanos só serviram como meio de transporte para nós. O que você quer dizer? Um meio para nos transportar para a era em que as mitocôndrias se tornarão livres novamente. Mas como pode ver, esse meio não é mais necessário. De agora em diante, as mitocôndrias se tornarão seres humanos e dominarão esse planeta. Ih, diabo, vamos ver o que vai acontecer. E lá vem ela, meus amigos, essa boss fight é topzera, bem apelona, com força. Uma forma de vencer sem feliz aqui, galera, é primeiro você usar uma arma mais potente. E também o seguinte, nós temos as nossas magias, né? E as nossas magias... É interessante que você use o Revive, cara, porque se você não usar o Revive, não o Revive de poção, mas o Revive de magia, né? Você vai acabar passando mal. Então a estratégia é sempre ficar com o Revive ativado. Vocês vão entender agora. Vamos lá. Ó, manda as balas nela aqui, ó. Ela é bem forte. Eu tenho um Revive no inventário ainda que eu posso usar. Lá. Ó, olha o que ela faz comigo, ó. Ó, é muito dano, cara. É um dano, sim, anormal. E aí eu tenho aqui, ó, manter-me viva, que eu tenho que usar sempre. Eu posso usar magia e atacar também, galera. Então, manter-me viva e atacar, ó. Aí vai aparecer um coraçãozinho lá em cima na tela. Esse coraçãozinho é o seguinte, se ela me matar, eu volto à vida. E aí segue.
Ó, já me pegou de novo a lazarenta, ó. Ih, desgraçada. Ó, me matou. O que acontece? O meu revive faz com que eu volte à vida. E assim caminhamos nessa batalha difícil. Vambora, tem que esperar encher o EP ali pra poder... Oh, meu Deus, lá vem. Lá vem. Lá vem. Vambora, vambora. Pra eu botar o meu, minha magia de novo, ó. Pode ficar parado, não. Se ficar parado, ela sapeca. Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Oh, desgramira. Vamos lá. Ó, vou fazer de novo o esquema aqui, ó. Me manter viva. Coraçãozinho ativado com sucesso. Lá vem ela. Não tem como fugir disso aqui não, cara. É muita apelação. Aí eu fico de boa, fico tranquilo. É claro que se você conseguir encher o life, né, no processo, também é bom. Mas eu fico de boa. Ah, me matou, tô de boa. Eu vou e volto. E é assim que nós vamos fazendo pra sobreviver a Eve aqui, tá? Não é um boss fácil, não é um boss fácil. Tipo assim, se tiver, se fizer as estratégias erradas, ou tiver evoluído, né, fica mais fácil. Mas se fizer as estratégias erradas, você pode morrer facilmente aqui, cara. Ó, tô sem o meu negócio. Fugi agora, que top. Vamos lá, manter-me viva. Cara, essa... A trilha sonora desse jogo é top, cara. Essa ópera aqui no fundo aqui é assustador. Agora me acertou, lazareto. Ela é bem forte, cara. Mas ela é um pouco lenta. No início, né? Ó, me pegou? Não, quase. Tô de boa, tô de boa. Tô com meu coraçãozinho ativado com sucesso. 168, mano. Vamos lá, vamos seguindo. Vou tentar encher meu life aqui. Dá uma respirada. Eita, só. O bom é se você conseguir encher o seu life, né? Conseguir encher o EP ali o máximo possível. E conseguir também colocar a magia máxima dela ali, que causa muito dano, né? O especial dela, aí sim. Mas ela, ó, é muito rápido a Eve aqui, até a hora que ela ataca de forma muito, muito rápida. Surpreende. Mas aí eu vou caprichando nos tiros aqui. Vambora. Devagar e sempre. Tô de boa que eu tô com meu revive ativado. De novo me acertou. Posso usar item? Poderia usar poções e tudo mais. Mas dá pra vencê-lo assim, ó. Já me derrubou. E eu, ó, volto à vida. Não passa de mágica. O problema é agora. Se ela me pegar agora... Ó, ó, ó. Nossa, velho. Agora eu vou ter que usar uma medicina aqui. Pronto, recuperei meu sanguezinho. Errou, titia, toma. Vou usar meu... Ih, rapaz, tem que esperar carregar mais ali, ó. Pra carregar mais. Eita, nós. Passou raspando. Bom, agora eu tô com meu life cheio e meu EP quase cheio. Mas agora já dá pra usar aqui, ó. Deixa eu ver. Olha lá. O liberar ali, ó. Liberar. O liberar aqui que é top. Agora olha só. Ah, moleque. Toma, lazarenta. Toma. Aí regaça. Aí ela vai pra vala. Eu acho, né? Vamos ver. Caprichando, caprichando. Show de bola.
Gotão tá ali e ela suportou. Vai mexer com o de life. Olha que desgraçado. Agora corro perigo de vida. Poderia arriscar um tiro de energia aqui, mas não vou não. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Medicina 3. E recupera um pouquinho do life aí. Recupera pra respirar e não tomar dano agora. Se eu tomar dano agora, eu morro. Sai daqui, demônio. Jesus. Meu Deus. Jesus. Eu tenho um revive, galera. Eu tenho um revive no inventário, então... Tô de boa. Por isso que é bom não usar o revive. Não deixar usar o revive. Não usar o revive logo no começo. Tentar não usar. O potinho de revive me salvou aqui, hein. Caraca, bicho. Bicho é nojenta. Ela demora a morrer, velho. Quase, quase. Tá quase. Aí, foi. Deu um grito ali, vocês viram? Mas ela tá viva ainda, desgramada. Vou manter viva. Caraca, deu um grito ali, mas não morreu não. Gente. Tio. Ela não vai morrer, não é possível. Ah, não acredito. Eu tenho revive ainda, galera. Calma, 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 calma. Eu tenho meus potinhos no inventário. Acho que agora acabou, hein. Nossa, mano. Eu tenho os potinhos de inventário e tenho o manter-me viva, né? Que eu posso usar sempre. Uma batalha demorada. Ó. Manter-me viva aqui é o canal. Isso aqui tem que deixar ele ativado sempre. Se você morrer, você volta. Ó. Me pegou. Antes, tio, ó. Me matou. E aí, ó. Eu tenho lá o manter-me viva e os potinhos no inventário. É bom você manter os dois. Mas sempre tentar evitar usar os potes. Uma arma muito fuleira aqui, galera. Mas tá bom. Vamos usar um pote aqui. Vamos atirar nessa infeliz. Ai, meu Deus do céu. Vou arriscar. Passou raspando. Caraca, mano. Ela é muito dura. Vai cair não, lazarenta? Nossa, raspou. Aí, GP, agora eu poderia arregaçar aqui na magia, né? Caraca, o que que eu faço, hein, gente? O que que eu faço? Eu vou mandar isso aqui. Quer nem saber. Vai pra vala, lazarenta. É possível que ela vai sobreviver ainda. Agora fodeu, só me pegar aqui deu ruim. Ah, foi. Vamos ver. Eu vou lhe dar os créditos por tentar. Mas chega dessa tolice. Veja e aprenda o que a evolução realmente significa. Ih, mano, lá vai ela virar o demônio de novo. Minha nossa. Ó, tá sem o barrigão agora, ó. Xiii, mano. E a batalha continua e eu na bosta aqui. Preciso encher meu life. Ô, Jesus, e agora ela tá mais rápida. Agora ela tá bem mais rápida. Meu última medicina. Tô sem cure já.
E sem... Tô sem o... Os medicina e os revives, né, eu acho. Não tem mais não. Agora tem que... não posso morrer aqui não. Lá vem ela, ó. Ih, desgraceira. Foge, menino. Nossa, tirou 80, baixou minha defesa. Vai fazer aqui, meu Deus. Ei, desgrameira. Manter-me viva, manter-me viva. Urgentemente. Me deixou envenenada, é isso? Eu gosto ali, um status negativo em mim ali. Não sei o que é não. É, envenenada, tô envenenada. Além disso, envenenada. Mas vou morrer aqui agora e vou voltar à vida. Olha lá, já volta a vida aqui. Eita, delícia. Segura a onda aí, Abreia. Crocs Games trazendo emoções aí no parasítimo, gente. Nossa, me paralisou. Sai daqui, desgraceira. É muita, muita raça de habilidades ela tem. Eu tô na bosta. Recupera isso, garota. Vou mandar aqui um Fury 3 aqui, porque senão ela vai me destruir. Mas essa fase dela aqui não é uma fase tão forte igual a primeira, né? A primeira ela aguenta mais regaço. Sai, sai daqui. Ai, paralisada. Sai, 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 sai. Meu Jesus. O demônio aqui na minha frente. Oh, de novo. Não vai dar, mas vamos encher ela de bala, isso sim. Toma. Aí. Manter-me viva. Garantir minha vida aqui. Beleza. Lá vem ela de novo. Desgrameira. Fugir disso, cara. Fugir, agora fugir. Beleza. Aparece aqui. Toma. Toma. Caraca, me deixou paralisada. Vai pegar. Desgrameira 80. Mal tem. Manter-me viva ali ainda. Sem alvo. Espera ela voltar. Voltou. Tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo. O que houve? Morreu? Eu não entendo. Não. Não, você não pode ser nosso inimigo natural. Não. Morreu, desgraçada. Morreu a lazarenta, meu povo. É, morreu sinistramente. Já era. Deve ter havido algumas mitocôndrias. Que sofreram um tipo diferente de evolução. Pense nisso, Eve. Era uma vez, Eve. E aí é o seguinte, pessoal. Agora, a gente passa pro nosso último dia. Que é o dia 6, libertação. Então, agora que vem os planos de Eve de fato, o que ela realmente queria. Vamos salvar o jogo aqui e vamos continuar, que eu quero ir hoje até zerar. Eu sei que a gameplay vai ficar um pouquinho grande, né? Mas eu venho trazendo gameplays grande desse jogo, então eu vou encerrar dessa forma. Vamos acompanhar. Aya, vamos! Aya, qual é o problema? Você foi ótima, Aya! Isso mostra que apenas minha parceira poderia fazer isso, hein? Sim, Aya, estou aliviado que você tenha voltado a salvo. Por que diabos Eve levou tudo aquilo para a Estátua da Liberdade?
Por causa do oceano e o que isso simboliza. O mar é a mãe de toda a criação. Ela é onde ela queria dar luz. Pois bem, galera, agora é o seguinte, né? O que eu preciso fazer? Se você não se importar, eu gostaria de ficar sozinho um pouco. Porque ninguém quer falar comigo aqui, o pessoal é meio ignorante, né? Ninguém quer falar comigo, tô no porta-aviões aqui e tal. E o que eu tenho que fazer aqui, galera? Vamos lá. Vamos entrar aqui nessa portinha. Tem um camarada aqui, ó. Todos devem ir para dentro, senhorita. Muito obrigado pelas suas informações. Essa porta aqui não funciona. Não abre. É a próxima porta. Vamos entrar aqui nessa porta. E porta de vidro abrir, gente. Rapaz. Aqui é o seguinte. Não preciso mais disso. Pode levar. Guarde como uma recordação, certo? Sim, sim. Obrigado. Aya, Wayne veio do distrito até aqui só pra te ver. Olá, Aya. Ah, estarei lá fora e esse cheiro de óleo me deixa meio enjoado. Eu sabia que você conseguiria. Quando ouvi dizer que você explodiu aquela coisa em pedaços, eu tive que vir até aqui. Todos estão dizendo agora que você é a policial número 1 de Nova York. Ei, qual é o problema? Você matou aquela coisa, não está feliz por isso? Acho que você está em estado de choque, né? É. Provavelmente está cansada também. Vou levar essas coisas que estão te atrapalhando. Assim você vai poder descansar. Ouviu? Agora é o seguinte, pessoal. Agora eu posso pegar meus equipamentos, mexer nas minhas armas e tudo mais. Inclusive, eu posso até nomear minhas armas aqui agora. É a hora de você mexer no seu inventário. Você escolher suas armas mais fortes, torná-las melhores e tudo mais. Então, é todo um trabalho de customização do seu equipamento, certo? Então, faça. Inclusive, como eu falei, dá pra você botar o nome da sua arma aí, com seu nome e tal. É ótimo estar nesse cruzador, né? Tenho que contar pra minha mãe sobre isso. Enfim, beleza. Agora, esse cara aqui do canto tem uma outra coisa que você pode fazer com ele aqui, que é pegar itens com ele. Muito bem, recebi alguns suprimentos do Almirante Williams. Por favor, pegue o que você precisar. Então você pode pegar tudo, medicina 4, cura, não sei o que. Encha o seu inventário de itens. E agora a gente vai lá pra fora. E vamos continuar a nossa gameplay, que vai ficar frenético o negócio lá fora. Vamos lá. Belo Natal, hein? Fale-me. Não deu nem tempo de falar, ó. Chegando alguém aí. Os helicópteros. Ah, os dois almirantes ali, ó. Desculpe o atraso. Não podíamos nos aproximar da criatura sem uma confirmação definitiva da sua morte. Sua ajuda foi de grande valor. Por favor, descanse um pouco lá dentro. Como cidadãos... Aia! O que? O que está vendo? Alguma coisa aconteceu aqui, galera. Aconteceu. O que foi? Você está me assustando. Aquela enorme criatura que a mitocôndria estava criando seria... Ih, rapaz. Balançou o trem aí. Não seria útil para ser supremo? Não. É, meus amigos, acompanha aí. Nasceu o desgramento, gente. Ih, rapaz. Ô, bebezinho feio.
Que diabos é aquilo? Você só pode estar brincando. Aquele é o ser supremo. Nós não chegamos a tempo. Que explosões são essas? A energia mitocondrial deve estar fora de controle. A ponto de causar essas explosões. Nós vamos fugir de helicóptero. Por favor, sigam-me. Acho que tudo que podemos fazer agora é correr. Aya, vamos. Aya, qual é o problema? Eu preciso cuidar disso. Aya, não. Não se preocupe comigo, eu voltarei. Por favor, apressem-se. Cala a boca, ô Feliz. Aya, por favor, corta essa de bugiganga voodoo, né? Nós não temos tempo pra perder. Não, Daniel, por favor, isso é diferente. Não é uma bugiganga voodoo. Por favor, Daniel, me solta, desgraça. Demônio. Rápido, por favor. Vocês dois precisam ir agora. Mete o pé. Aya, você tem que voltar. Haja o que houver, viu? E partiram os dois. Olha o neném aí, gente. É um demônio. Chefe, ó. Tamanho da cabeça do menino, rapaz. Já nasceu com asa, ó. Será você ou eu? Aquele que vai sobreviver a isso. Eis a questão. Pois bem, meus amigos, começamos a enfrentar o nosso último boss. Ele vem em formato de cabeção, é apenas um bebê, né? Então aqui a gente pode usar a estratégia de manter-se viva, continuar com essa ideia, né? Apesar de ser um bebezinho ali, galera, ele tem uns poderzinhos ainda. Não é difícil aqui, é só meter chumbo nele. É a fase mais fácil dele aqui. O cabeção, o pink e o cérebro. Engraçado que ele tá flutuando, né? Sem bater as asas. Pra que asa ele tá voando? É o Saiyajin? O Majin Buu dos Inferno? Toma. Caiu. Esse poder dele aqui que é sinistro, ó. Ele leva a zero. Sinistro. Vamos usar aqui o nosso manter viva. Sempre. Esse poder dele cancela todos os status, né? Então, você tem que ficar ligado. É, bebezinho. Cara, eu tô ansioso pelo remake, hein? Com certeza eu trarei no canal o remake de Parasite se sair pra PC, né, galera? Tomara que saia. Porque costuma ser exclusivo, né? Acho que Parasite é exclusivo da Sony. Desceu, cacete. Aí, ó. Caiu, bebezinho. Já era, galera. Último boss abatido com sucesso? Será? Claro que não. Isso é Squaresoft, galera. Isso é RPG de qualidade. Segunda fase do demônio. Cresceu. Isso está crescendo. O que está vendo? Ele virou um demôniozão aí, ó. O cara cresce rápido, mano. E agora ele tem essas magias violentas. Vamos usar aqui o nosso... É, pode nem ser. Vou encher meu life. Encher meu life. Ô, desgrama. Porra. Nossa, mano. Esse raio aqui é foda.
Ô, raiozinho apelão. Agora sim manter-me viva. Vamos continuar atirando nele. Nossa, pegou minha testa. Levanta-te. Caramba, mano, é muita apelação. Eita, sou, passa raspando. Show de bola. Vamos devagarzinho tirando o life dele. Tem medicina 3 aqui, poderia usar? Vou usar, manter-me viva, né? Vai que esse bicho me mata. Eita! Chegar mais perto dele. Tome. Acertou um só. Tome. Fiz uma égua. Acertei. Vamos usar o cure e atirar. Agora ele desmonta em duas partes. E eu vou focar no passarinho primeiro aqui, ó. Porque a outra parte de baixo é mais fácil pra fugir. Eu acredito, né? Vamos focar no passarinho. Oh, tirei bastante dano. E pegou, nossa, 150, mas aí é sacanagem. Oh, desgrama. Sai, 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 sai. Achei meu life, cara. Vou usar a medicina aqui. Deu pra nada essa medicina. Pega o passarinho. Toma. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Ah, não erra não, menino. Me detonaram agora. Mas eu tenho meu... manter-me vivo aqui com sucesso. Ih, desgraça. Oh, Jesus. Cara, agora deu ruim. Deu ruim. Vamos usar o 3 aqui. Pô, fala sério, tirou 100. 100, cara. ...68 agora. Regaça demais, cara. É muita apelação. Mais um pouquinho. Mata, mata. Aê, moleque. Agora fogou só o lazarento ali, ó. Manter-me viva. Se eu morrer aqui, eu retorno. Agora ele vem pra cima aqui num pulo desgramento, ó. Tem que ficar ligado. Ó, ele pula e atira. Corre, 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 corre. Ah, é apelação demais, mano. Ah, aí eu não consegue fugir, não. Ela anda muito devagar. Nossa, me arregaçou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Outro lado, corre, corre. Ela é muito rápida, ó. Ah, meu filho, meu filho. Vamos usar um cura 3 aqui, porque senão eu vou morrer. Sai, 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 sai. Toma, toma.
Deu ruim. Ah, foi carregar a bosta da munição. Rapaz, não dá pra fazer nada aqui, mano. Vamos aguardar. Ah, não acredito. Tira 100, cara. Só 100. Agora preciso recuperar aqui, meu lado, senão vou morrer. Mantenha-me viva. Pronto, tô seguro. Pode matar se quiser. Tô de boa. Tiro colado, ó. Delícia. Já era, filho de uma égua. Doideira. Ah, o demônio aí, ó. Ele fica se mutando, cara, o tempo todo. Olha lá. Esse é o ser desenvolvido. Mais um bicho apelão. E agora é o seguinte, eu perdi meu status de vivo, né? Palhaçada. Roubado com força. E perdi o status e tô com sangue baixo. Começou roubado. Ele vai fazer. Oh, Jesus. Nossa senhora, é muita bola de energia. Vamos lá, ficar vivo. É a melhor magia que tem, cara, essa aqui. Nossa senhora. Se não fosse ela, tava no sal. Vamos usar aqui um itemzinho aqui, deixa eu ver. É, rapaz, tô com pouco negócio, hein. Espero PV total. Vou usar isso aqui. Vamos usar medicina 3. Vamos com calma. Doido de violência? Toma. Nossa, me pegou. Eita, nós. Deixou com um, cara. Agora eu vou ter que usar o item. Vamos usar. Caraca, bicho. Muito rápido. Você tá doido? Preciso segurar essa onda aqui, mano. Porque se eu conseguir usar o liberar ali, seria bom, hein? Mas vamos manter vivo. Vamos tentar aguentar um pouquinho mais. Vou usar o liberar lá. Vou usar um item agora. Vou usar magia logo. Vou usar um item. Deixa eu tacar primeiro. Depois eu vejo o que eu faço, meu Deus. Jesus, agora ou eu mato ele. Vamos tentar, vamos arriscar. Pô, vai ou racha? Se morrer aqui, galera, volta tudo de novo. Tem que ir lá no navio, né, onde eu salvei. Começa as três fases do boss de novo. Bebê. Então não posso morrer, não. Mas não é possível que ele não vai cair agora. Não é possível. Sobreviveu. Quase que ele me pega aqui ainda. Ai, gente, vamos lá. Tá quase morrendo. Titi. Mais um pouquinho ele morre, eu acho, hein. Foi. Não é possível, cara. Olha lá, caiu. Caiu, Lazarento. Agora, pessoal, ele veio pra sua última formação.
Essa raia voadora ainda está crescendo. Não me espere. Não espere. Ainda está desenvolvendo. Ele está evoluindo. E aí é o seguinte. Deixa eu deixar vocês a par dessa situação aqui. Aqui, qualquer arma que você usar, você vai tirar o dano mínimo de 1. Ó. Vai tirar muito pouco life. Então, o que acontece? Você vai ficar aqui um tempo atirando nele, fugindo. Você pode testar outras armas se você quiser, mas não vai dar certo. Lembra que o Maeda queria dar um item? Né? Ele queria dar um item pra Aya. E o Daniel teve pressa lá? Pois então. É isso que acontece agora. Veja. Eu sei que você quer continuar vivo. Afinal de contas, você acabou de nascer. Mas eu quero viver também, como todos os outros seres humanos. Você vai tirar um pouco de dano dele com a pistolinha. Maldição, isso não tem fim. Só ao menos pudéssemos levar isso para a Aya. O que é isso? São balas com as células de Aya. Então era isso que você estava tentando entregar para ela? Mas acho que é tarde demais. Agora não há nada que possamos fazer. Imbecil! Entregue para mim. Poxa, é um ogro mesmo. Agora vai ser uma das cenas mais top do jogo, galera, ó. E o bicho voando e a Aya olhando. É, rapaz. Olha que doideira do Daniel. Cara é bichão mesmo, hein? E o bicho pegou fogo. Jogou o negócio pra Aya. Conseguiu jogar, ó. Ó. Ô, mentira da peste. Beleza. Agora eu estou munido, Daniel, de munição das próprias células da Aya. Isso é do Maeda. Agora sim, agora veja a diferença do meu dano. Eu tirava 1, 2, no máximo 3. Olha isso. 999 de dano. E aí ficou mais fácil, né, gente? Essa é a fase final do monstro, tá? Essa é a última fase do Lazarento. Ó, que delícia. Aê. 999. Agora tô de boa, tô de boa. Usa um curezinho aqui. Mais um pouquinho ele morre. Já era, já morreu. Aí, ó. Já era. Magikarp aí, ó. Perdeu as asas. Caiu. Agora, pessoal, apesar dessa tela verde aí, que eu achei que o jogo tivesse travado. Daniel! É preciso fazer o que agora? O que todo mundo deve fazer em uma batalha em uma situação de risco? Meu Deus! Deve haver algo no cruzador para nos livrar dele. Eu preciso correr, mano. É só correr. Um detalhe. Se aquela meba ali encostar em mim, game over. Aí tem que lutar tudo de novo. Bem, vamos meter o pé. Pra cá. Ó, lá vem o peixe ali, ó. Ô, desgrameira. Tá atrás de mim, ó. Não posso errar o caminho. Lá vem ele, lá. Vai aparecer ali, ó. Ó lá. Desgrameira. Corre, corre, mulher, corre. Mulher parece estar com problema nas articulações. Artrose. Vai pra cá. Se não for pra cá, ferrou. E não, não, não. Aí volta. Ih, ferrou. Ih, meu Deus do céu. Lá vem o peixe voador. Corre, minha filha. Doideira.
Show. Agora aqui tem um dispositivo aqui. Se a pressão das caldeiras subir demais, eu posso explodir o navio em pedaços. Qual é o plano dela? Explodir o navio com tudo dentro. Inclusive com aquele peixe ali, ó. Só que eu preciso fugir, né? Sabe onde nós estamos? Estamos na cozinha do inferno. Não tinha risadinha não, mas eu achei interessante. E o bicho tá vindo pra cima de mim, ó. Ó, ó. Ficou quente aí, tio? Aí é só subir a escadinha aqui. Vambora. Meter o pé, sair correndo. Subir a outra escadinha aqui. Vai, minha filha. Não pense que o bicho tá morto, não. Que ele vem atrás da gente. Ó lá. Vambora, vambora. Ah, minha filha. Tem que torcer o negócio ainda. Hein? Corre, Aya. Corre que o bicho vem. Lá vem ele. O cara mais incrível que ele abre porta, velho. Ela tem que girar um negocinho ali. Ele abre a porta facilmente. Olha lá, ele vindo ali já. Oh, meu Deus do céu. O bicho tá colado. Levantou. Ih, caralho. O cara voa nas escadas, ó. Vamos, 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 vamos. Lá vem o bicho. Eita, nós. Agora é só curtir o final, galera. Acompanha aí a CG, hein. Finalmente acabou. Eu não entendo por que eu tenho esse poder. É porque Maia também está dentro de você, Aya. O quê? Quando sua mãe e sua irmã morreram, eles transplantaram uma parte de sua irmã para você. Em mim? É. Quando você tinha 7 anos, você provavelmente não se lembra mais. Você nasceu com um problema no olho esquerdo. Por conta disso, a córnea de Maia foi transplantada em seu olho esquerdo. Meu olho esquerdo. Então o que eu vi quando toquei Eve era... Dizem que quando se tem uma experiência extrema, o que você vê fica registrado na clônia. Mas isso não foi cientificamente comprovado. Aquela era a última memória de Maia? Aquilo foi a última coisa que ela viu? Com relação às mitocôndrias que estava no corpo de Aya, eu acho que ela sofreu uma mudança evolutiva diferente da Eve. Vivendo simbioticamente com mitocôndrias de Aya, ela ainda possuía o poder de Eve. Daí evoluiu ao ponto de poder viver simbioticamente com o núcleo humano. Maia e eu, nosso poder... mitocondrial. P-
Primeiro o incidente no Japão e agora isso. Será que isso é uma mensagem para toda a humanidade? Mensagem? Que tipo de mensagem? Como posso explicar? Será que a Terra é um ser vivo como um todo? Nós humanos o invadimos como um vírus fora de controle? Nós, tem essência, estamos transtornando o equilíbrio natural do corpo? Isso é definitivamente destruição absoluta? Não, nós não somos tão fracos. Como pode ver, humanos são em essência parasitas. Pode-se dizer que somos os parasitas e a Terra é o nosso hospedeiro. Vejam, o Sol está nascendo. Faz sentido, né, galera? Se realmente a Terra for um ser vivo e nós somos os bactérias e parasitas, sei lá que diabo que é, realmente nós estamos destruindo tudo, né? Muito legal essa visão do game aí. Por isso que eu gosto de jogos com história. Mas não acabou ainda não, galera. Calma, que tem mais coisas pra vir aí, né? Mais coisas pra acontecer. O final do jogo é bem legal. E aí finalizou o sexto dia. E agora a gente tá no segmento. Depois dos acontecimentos, tudo que aconteceu. Um ano depois, né? Acho que é um ano que se passa. Na mesma data próxima, acho, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. Ah, o menino aí, ó. Lazareto, que não cresceu nem um centímetro. Ele tá com a mesma roupa. Impressionante. Essa roupa bonita aí. Vamos, Aya. Aqui, pega minha mão. Obrigada, velho. A Aya aí vestida com seu vestidinho top, toda elegante. E o Daniel com a sua roupa mofada velha também, com a mesma roupa. Eu não me dou muito bem com esses eventos sociais. Ah, eu não. Eu adoro essas coisas. Nós precisamos nos vestir para a véspera de Natal. E o Maeda também com a mesma roupa também. Ô, desgrameiro. É, primeiro veio pro Japão só com uma roupa, né? E uma cueca. Essa é a minha primeira vez, então eu estou um pouco nervoso. É porque você está com a Aya e ela é muito bonita. Ah, o quê? Ah, não, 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 não é isso. Está começando, vamos. É, o menininho mais esperto que o japonês aí. Tá aí o Maeda. Aya. E as pessoas imóveis. Sim. Daniel, bem, estão atrasados, não estão? É melhor se apressarem, vai começar rápido. Galera, a agenda aqui passa sozinha, então tem hora que passa muito rápido, não dá pra me ler. Os banheiros devem estar lotados, sim, provavelmente é isso. O que houve? Você parece tenso. Sim, claro. O quê? Bem, já estou voltando, já estou voltando. Olha eles aí, chegaram os cambada. Ô menino chuató, me empurra não, desgrama. Anda, Maeda, chegamos a tempo, vou sentar do lado de Aya. Desculpe pelo nosso atraso. O menino cortou o clima aí, ó. O japonês safadinho queria ficar do lado da Aya. E aí, galera, repete-se o início do game. Aquela peça topzera de teatro lírico. O cara tá cantando aqui, eu vou falar, mas tá cantando, tá? Pai, por favor, dê-me sua permissão para casar-me com a Eva. Não é mais Eva, é Eva. Eu o proíbo. Você sabe bem o que acontecerá se fizer isso. Aqueles que se rendem à sua beleza morrerão de forma terrível. Tu não entendes. É ela quem tem sofrido depois das mortes. Ela é má. Guarda, pegue-a. Queime-a na fogueira. Ao fogo. E agora?
Vai pegar fogo geral de novo. O povo se assusta. Mas a peça segue naturalmente. Não teve incidente. Pai! Se você vai sentenciá-la à morte, então eu peço que tire minha vida junto com a dela. Edward! Você na frente, você daí, desgraça. Ô, oh, desculpe. Entendido, caras. E aí ela vai começar a cantar. Vamos lá. Começou a ópera. Era pra ser assim, né, no começo do game. E aí, pessoal, uma coisa curiosa. A ópera começa e tudo mais. Acontece isso no final, que eu não entendi muito bem do que se trata, gente. Olha, se vocês souberem aí, deixa nos comentários. Aí está, nossa... Aya, ela abre os olhos e fica vermelho, como se as mitocôndrias dela estivessem ainda reagindo. E não só ela, como todos os habitantes da cidade. Será que é uma dominação da mitocôndria? O que seria? Veja. Geral, uma contaminação, algo que está por vir, ficou aí a desejar um final que de repente poderia continuar, sei lá. Mas muito bacana isso aqui, ficou aquela interrogação, né? O que vem depois? Eu sei que tem o Parasite 2, mas eu não lembro se o Parasite 2 tem a ver com isso aqui, não lembro, realmente não lembro. Pois bem, aí a gente encerra nossa gameplay, galera, ó. Foi um prazer enorme relembrar esse jogo aqui no canal. Peço desculpas aí pela duração dos vídeos. Prometo que nas próximas falarei menor, porque realmente é longo. Mas eu gostei demais de relembrar esse clássico. Agradeço a todos os inscritos. Patriota, Pulp Max, Kleber, Adonai, Thiago, Pedro, João, o nosso amigo Matheus. Bom, Matheus tá sumido. Matheus, meu filho, aparece aí. Todo mundo, galera que sempre tá envolvido no nosso canal aí, é muita gente, tá? Eu não lembro o nome, tem uns que dão um nome fantasioso aí, né? Outras pessoas de outros canais também. Obrigado a todos pela força, pela moral. Nosso humilde canal traz mais uma história pra vocês e deixa nos comentários aí se vocês gostariam de ver o Parasite 2 no canal que a gente traz, só que aí eu vou trazer com gameplays um pouco menores. Fiquem com Deus, até a próxima. Fui!